breathe it. Não te preocupes. Temos tempo, eu não cobro a hora. Experimenta com a boca. And the rain falling in my head.
melhor ir andando. Não deixe a menina à espera. Ainda tenho que passar no jornal. E não quero chegar tarde a casa. Jantamos amanhã? Não, amanhã não dá. Podíamos ir àquele restaurante novo? Amanhã não posso. Porquê? Tenho coisas. Onde é que eu estava? Com quem o deixaste? Não devias ter ido ter com ela. Foi ela que veio ter comigo. Foi ter contigo e deu-te o casaco. E disse que nem queria ouvir falar do antigo dono. Hey, Dan.